Eu descobri há 37 anos, eu passo da vida do meu marido no inferno. Eu sou estive no seu lugar. Vocês vão ser só assim, com essas preferências. É, e eu tenho que entender o outro, sim. Porque já parou pra pensar que o outro também não te entende? Então não é só eu que tô certo. Eu não sou o que eu pensava que eu era. Olha que bacana! Dias dentro do dia que a gente fez aquela programação aqui, que eu estou sempre procurando ouvir o que ele estava dizendo. Que maravilha! O autoconhecimento, né, traz pra gente que você começa a olhar as pessoas diferentes e falar, não, eu vou ser mais tolerante, que agora eu entendo, que agora eu sei. Porque o que eu posso ensinar para aquela pessoa, porque às vezes você fala duas, três palavras, você não dá vida pra pessoa. Só que se você não sabe o que falar, você acaba com a pessoa. Aí a pessoa teve uma reação ali, tudo bem, minha PT, mas que inferno, né?